Nesse vídeo mostrei algumas coisas que possivelmente virão no update 20. Estou passando aqui no começo para avisar que fiz esse vídeo com a intenção de informar/atualizar as pessoas que não estão cientes, assim como eu, do que está acontecendo atualmente no Blox Fruits sobre o update 20. Vamos aqui para o primeiro, lembrando que eu estou fazendo isso, porém eu também não sei de nada. Se saiu alguma coisa a mais do que eu estou mostrando nesse vídeo, por favor comentem para eu realmente saber. Estou fazendo esse vídeo para me informar e informar vocês também que não sabem. Primeiro de tudo, esse daqui que me mandou foi o Aokiji, e é esse barco, inclusive tem um vídeo e tem outras coisas interessantes no vídeo. Porém dá para ver aqui que o barco é interessante, porém não sei se vai ser todos assim. E não é que o barco está feio, porém comparado ao Blox Fruits, não tá muito no estilo do Blox Fruits. Eu achei que ficou muito dark e ao mesmo tempo a bandeira ficou muito simples. Porém, provavelmente a bandeira tá simples, porque quando a gente entrar em uma tripulação, isso vai acabar mudando. Mesmo assim, tá interessante, o barco não tá feio. Porém, com a estética do Blox Fruits, eu não achei tão bonita assim. É minha opinião, lembrando, o barco não tá feio. Mas comparado ao Blox Fruits, que é todo colorido, eu achei um pouco escuro demais, um pouco dark demais. Talvez isso mude, talvez seja uma opinião que eu me arrependa de estar falando agora. E quando chega no update, eu acabo me mudando. E aqui em uma qualidade um pouquinho melhor, porque eu até tenho aqui, ó, vocês podem ver, porém a qualidade não está tão boa assim. E eu já acabei vendo o vídeo, não vou mentir pra vocês, não tem pra que eu fazer isso. Porém aqui no canal dos ADM, do Blox Fruits em si, acabou saindo. Então a gente vem aqui, ó, o barco eu já mostrei pra vocês. A gente pode ver que aqui no fundo a ilha pirata, não, o castelo em si, o castelo principal, ele não mudou nada. Provavelmente foi só para fazer um teste, então por isso que acabou não mudando. E ele só vai mostrar o barco, porém tem outra coisa interessante que mostra além do barco, que vocês podem ver aqui no canto, ó, que tem uma Sea Beast. Isso daqui chamou muito a minha atenção. Inclusive, eu tenho mais uma imagem que talvez seja possível Sea Beast, que inclusive vocês podem já ter visto na thumb. Mas aqui, ó, se a gente continua o vídeo, vocês podem ver, ó, a Sea Beast ali aparece. Também tem um som de Sea Beast. Eu vou voltar aqui rapidinho e não vou falar nada, só para vocês conseguirem escutar. O som de Sea Beast não sei se é tão bonito assim não. É um som interessante e no final ainda tem um rugido. Eu achei até que bonito o rugido, não vou mentir para vocês. O rugido foi algo que deu para perceber que não foi feito de qualquer forma. E essa daqui é a Sea Beast, só que um pouquinho mais próxima. Agora é possivelmente como ela se tornará. Isso daqui foi o mais próximo que eu acabei conseguindo, que inclusive quem me mandou também foi o Aokiji. Se vocês tiverem uma confirmação, Nicolas, essa daí realmente pode ser a Sea Beast? Nicolas, essa daí realmente foi o Blox Fruits que mandou, porque ele acabou me mandando, só que eu acabei não perguntando pra ele de onde veio a fonte. Inclusive, essa hora ele deve estar na escola, então por esse motivo também eu acabei não perguntando. Porém, o mais próximo que a gente tem da Sea Beast atualmente, até onde eu sei, se a minha informação estiver errada, por favor comentem, que eu irei fixar o seu comentário. Porém, realmente aparenta ser do Blox Fruits. A única diferença é que o símbolo aqui eu tô achando um pouco diferente do normal. Bora lá para mais algumas coisas. Pelo que eu vi aqui, ó, já vou aproveitar para o embalo para mostrar isso daqui. Pelo que eu vi, essas partes aqui não tem nada de interessante, não tem nada que realmente o Blox Fruits queira fazer. Isso aqui foi alguma coisa feita por fãs, coisa do tipo. Porém, aparentemente não é algo que vai entrar no Blox Fruits. Até onde eu sei. Se eu estiver errado, por favor, me corrijam. As outras coisas que é interessante, inclusive uma você já devem ter visto muito, que é essa daqui. Eu não sei se isso daqui é uma fruta, se isso é uma espada. Pra ser bem, ó, e aqui na outra, ó, tem uma outra imagem. Só que isso daqui eu também não sei o que pode ser. Tipo, eu não sei se é a fruta, não sei se é a animação de frente, no caso. Vamos supor que eu que estou recebendo o ataque ou você que está recebendo o ataque. Não sei se isso daqui vai ser o que vai aparecer no seu campo de visão. E não é feio, só que eu queria tentar entender qual fruta é. Não dá pra saber, tipo, mesmo que eu dê zoom aqui, eu não vou conseguir reconhecer. A outra coisa que inclusive é muito interessante, eu já inclusive consigo mostrar aqui para vocês, é que se eu utilizar aqui, ó, essa habilidade, vocês podem ver que é aquele giro. E a mesma coisa que eu tava mostrando aqui para vocês, é literalmente a mesma coisa, a mesma habilidade. Inclusive eu dei zoom para ver se realmente era isso, e pelo que eu vi realmente é isso. E a habilidade como ficaria, a próxima habilidade seria dessa forma. Ficou mil vezes mais bonita, vamos ser bem sinceros. Ó, olha a diferença disso daqui para isso daqui. Olha o efeito, já a diferença é absurda. Esse efeitozinho aqui, eu não sei se é do próprio personagem, da própria skin ou coisa do tipo, ou se é também da espada. Mesmo assim, só a animação de fora já tá muito bonita, principalmente para uma katana que você consegue lá no primeiro mundo.
O principal até agora eu já mostrei para vocês, isso daqui vai ser mais repetitivo, porém eu também vou passar de uma forma muito rápida. Assim é mais ou menos como ficaria as espadas. Um exemplo, vamos supor agora, se eu pegar aqui a katana, apesar de eu estar com duas na mão, vocês podem ter mais ou menos uma noção de como funciona. Agora, se a gente vier aqui, ó, a espada ficaria mais ou menos assim. Muda, porém não sei se muda tanto assim também. Mesmo assim, já fica bem mais bonita. Vamos supor, a espada longa aqui fica muito, muito, muito top. A lâmina de duas cabeças fica muito top também. Aqui, no caso, seria a Duo Katana. No caso, se você conseguir pegar as duas. Aqui é a Tushita, aí aqui é a Yamaha. Elas estão separadas, mas se você conseguir junto, fica dessa forma. Aqui, se eu não me engano, são as três espadas do Zoro. Então, querendo ou não, tão bonita. Então, de uma forma geral é isso, eu vou passar aqui. Aqui, se não me engano, pode ser o Baratie, eu não tenho certeza ainda. Peço até desculpa para vocês. Como eu falei, se eu falar alguma coisa errada, por favor, me corrijam. Isso daqui provavelmente seria meio que um perfil seu dentro do próprio jogo. É algo muito interessante e diferenciado, que torna o Bloxfruits ainda mais RPG. Pra quem não sabe, o Bloxfruits já é um RPG. Apesar que eu vou ser bem sério com vocês, eu não sou o maior fã de RPG, não. Aqui seria a Ilha Central, lá do primeiro mundo. Ficou bem grande, eu tenho medo de não rodar em alguns computadores, porém, alguns computadores não, alguns celulares e alguns computadores também, tem essa chance. As outras coisas que já vão vir pra cá, ó, que também é interessante, é onde você faz a Factory. Olha esse local aqui, ó. Provavelmente a Factory ainda vai continuar aqui em cima, não tenho certeza. Mesmo assim, já muda toda a estrutura e já deixa o jogo bem mais bonito. A próxima coisa que vocês também viram na Thumb, provavelmente vai ser alguma coisa de recompensa. A gente vai conseguir fazer trade de algumas formas. Talvez tenha um game, tenha um passe. Como assim, Nicolas, um passe? Não tem um passe de outros jogos? Que se você vai, fazendo missões, fazendo algumas coisas, vai liberando level para você conseguir receber alguns itens. E normalmente nesse passe tem o passe gratuito e tem o passe pago. Não sei exatamente como eles vão fazer isso, como vai funcionar, porém vai ser algo interessante. Vocês podem ver aqui, ó, que aqui atrás tem uma Leopardo, tem uma Soul, tem uma Kilo e tem uma Smoke. Exatamente como funciona, a gente ainda não sabe, porém vai ser algo interessante, querendo ou não, pro jogo. Isso daqui é para usar o código, não tem muito segredo. Dá para ver algumas coisas aqui de fundo, principalmente a Flame, só que eu não sei se ela vai continuar assim ou não. Apesar que eu já acho as frutas muito bonitas, eu não vejo intenção de mudar agora, o pra quê? Isso daqui fica na. Nossa, pior que eu não vou saber falar. Fica no segundo mundo, próximo ao café. Fica, no caso, na parte de trás do café. Acho que deu para entender. Aqui, se eu não estiver enganado, seria mais ou menos o Coliseu. E aqui é a árvore onde você derrota o Diamond. De uma forma geral, já foi isso. A próxima coisa aqui seria esse tipo pergaminho. Seria algumas coisas interessantes que você conseguiria ao longo do jogo para conseguir craftar algo a mais. É como se fosse o couro que a gente consegue, a lata velha, a asa de anjo, que a gente consegue em lugares específicos. Eu acho que vai funcionar quase da mesma forma. Essa daqui ficou um pouco confusa, porque aqui tem uma Blizzard, em cima tem uma Dark Blade, mas provavelmente é alguma coisa que você vai precisar para dar upgrade. E algo que eu estou um pouco com medo é que aqui só tem 12 de 12. Não sei se foi só para teste, porém, como está 12 de 12, talvez a quantidade de fragmento diminua. Eu não acho que eles vão tirar o fragmento de quem já tem, porém, eles devem fazer algum tipo de conversão. Essa daqui você consegue derrotando o Alkid, no caso o carinha lá da Ice, também no segundo mundo. Isso daqui seria a Factory. Algo interessante é que ela aparenta estar um pouco distante das outras coisas, porém algo muito bom também. Aqui seria o. Esqueci o nome disso. O pirata abandonado? Não, o barco abandonado, o barco fantasma. Pronto, lembrei. Esse daqui seria o barco fantasma, não dá pra ver muita coisa. Esse daqui, aparentemente, no caso, o que eu estou achando seria a ilha do Bug. É o que mais me chama atenção para isso. De uma forma geral, é isso. Aí eu acabei já mostrando tudo para vocês. Eu não sei se eu estou correto ou não, mas até onde eu sei foi todas as informações que eu consegui pegar. Caso eu esteja errado ou caso esteja faltando alguma coisa, por favor, comentem que eu estarei fixando e também indo atrás disso, indo atrás de mais informações. Porém, o que realmente importa, eu já acabei mostrando para vocês. E a pergunta que fica, será que essa daqui realmente será a Sea Beast que teremos no Bloxfruits?